E vamos resolver a questão 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Ó, indique a alternativa onde há uma característica, uma, de uma célula, de uma célula qualquer, desde que seja célula eucariota. O que é uma célula eucariota? Lembra? É a célula que tem núcleo organizado, é a célula animal e vegetal, é a célula que tem carioteca, é a nossa célula. Então, indique a característica. A célula, até que tem uma característica da célula eucarionto, da minha célula, por exemplo, ou da planta, por exemplo, e de uma célula procarionte, respectivamente. Ou seja, uma coisa que é típica que tem na célula eucarionto, outra que tem na célula procarionte, respectivamente. Vamos lá? Começando, como é que faz? Quando ele pergunta duas coisas, eu olho uma, depois a outra. Então vamos olhar primeiro, ó, característica de célula eucarionte. Eucarionte. Não pode ser de procarionte. A primeira característica. Aqui, ó. Presença de carioteca, ausência de ribossomo, presença de ribossomo, presença de cloroplasto, ausência de núcleo. Beleza? Ó, presença de carioteca é característica da eucarionte? É. Então a letra A pode ser letra A. A, pode ser. Segundo. Ausência de ribossomo. Toda célula tem que ter ribossomo. Toda célula tem que obedecer ao dogma central. Toda célula tem que fabricar proteína. Droga. Então, elimina a letra B. B de bosta. Elimina aí. Vamos para a letra C. Presença de ribossomo. É uma característica de célula eucarionte? É. Não é exclusiva, mas é. Ele não falou exclusiva. Pode até ser que seja. Pode ser. Fiquei confuso. Mas aqui, presença de carioteca, perfeito. Presença de ribossomo? Pode ser. Letra D. Presença de cloroplasto. É de uma célula eucarionte? É. Uma célula vegetal, por exemplo, é eucarionte. Tem cloroplasto. Uma bactéria não tem. Bactéria não tem nenhum organoide, só o ribossomo. Letra E. Ausência de núcleo. Não, aí eucarionte tem núcleo. Eucarionte tem. Quem não tem núcleo organizado é procarionte. Então, eu eliminei a letra E e eliminei a letra B. B de bosta é de excrescência. Ficou A, C ou D. A, C ou D. Agora eu vou para o fim da pergunta. Ó. Agora eu quero a característica de uma célula procarionte. Agora eu quero algo da bactéria. Algo da bactéria no fim da frase, na letra A. Ausência de mitocôndria. Perfeito. Bactéria tem ausência de mitocôndria. Bactéria não tem mitocôndria. Eu acho que a letra A já está certa. Letra C. Ausência de parede celular. Não, bactéria tem. Tem até cápsula, lembra? Tem a membrana, tem uma parede, tem cápsula. Não, falsa. Quase toda célula tem parede celular. Quem não tem é nossa célula. Então, letra C, falso. Ausência de parede, não é? Presença de parede é que é da procarionte. Falso. Letra D, ausência de ribossomo. Ridículo. Toda célula tem ribossomo. Toda procarionte, eucarionte, todas têm. Falso. Aqui já estava eliminado. Presença de mitocôndria procarionte? Não. Então, resposta. Procarionte, o que caracteriza ela? A ausência de mitocôndria? É. Presença de lisossomo? Nem interessa mais. Ele não tem. O único organoide que tem na procarionte é ribossomo para fabricar proteínas. Foi claro? Questão 10 para você tirar 10. Valeu? Fui.